estudantes da educação de jovens e adultos. Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. E hoje nós estamos aqui para uma aula de arte. Eu sou a professora Daniele e nós vamos começar. Hoje, então, vamos começar com um pensamento. Olha só. Festejar a vida é somar amigos, experiências e conquistas, dando-lhes sempre algum significado. Então, o que a gente pode pensar sobre esta frase, sobre esse dizer? Como é importante a gente celebrar na vida, né? Faz parte da nossa cultura, faz parte do nosso convívio, sempre ter uma festa, um motivo para celebrar. E isso é muito bom, isso faz com que nós nos tornamos sociáveis e aproximam os laços. São momentos que sempre marcam as nossas vidas. Então, é isso que nós vamos ver hoje. Então, antes da gente entrar nas festas, vamos falar um pouquinho sobre a influência da arte nas várias sociedades. Então, desde a história da humanidade, a arte influencia na vida da sociedade. A arte é a representação do imaginário, a representação da criação. A arte vem trazer cor, vem trazer uma representação das emoções. E a arte é algo que acompanha a evolução da humanidade. Então, a arte, ela não é algo fixo, ela é algo mutável, ela está sempre mudando de acordo com a sociedade, com a cultura e com a tecnologia. Antes a gente via apenas um tipo de arte. E em outras sociedades, lá desde os gregos, dos egípcios, era uma arte em pedra, por exemplo. E ao longo do tempo isso foi se modificando, se adaptando. E geralmente a arte também retrata os problemas sociais, as circunstâncias que aquelas pessoas vivem. E isso também vai ganhando um significado, vai ficando como um registro histórico na humanidade. Então a arte está presente em todo o mundo e tem grande influência na vida cotidiana. Então, como a gente já vinha falando, a arte nos faz soltar a imaginação, relaxar. Todos os tipos de arte, a arte em pintura, a música, a dança. Então, ela faz a gente trabalhar além do nosso intelecto, as emoções também, a sinestesia, o sinestésico, o sentir, o corporal, o movimento. Então, a arte é muito importante. E também, nessa época de pandemia, nós vimos o quanto ela nos ajuda. Então, quantos eventos aconteceram online? Quantos espetáculos, quantas apresentações nós podemos assistir porque foram disponibilizadas online. Talvez no presencial a gente nem poderia ir até aqueles locais, assistir apresentações e, enquanto a gente estava em casa, em isolamento, nos ajudou a relaxar, a pensar em outras coisas que não sejam preocupações do dia a dia, né, da nossa vida. Muito pode ser descoberto de um povo ou de um período da história pelos artefatos encontrados. Então, como eu disse, os registros históricos também ficam pela arte. A arte pode surgir das mais diferentes formas, seja por meio de um poema, uma composição, uma pintura ou até mesmo nos formatos de uma construção. Então, desde as civilizações antigas, as formas de representação, os artefatos utilizados na arte vêm se modificando. Hoje a gente já vive um outro tempo também, que a arte está muito mais envolvida com a parte tecnológica, ela já tem uma outra representação, que antigamente nos outros povos não se tinha. Um dos aspectos mais marcantes da cultura e de um povo são os seus festejos. É a forma de festejar, é a manifestação da sua história por meio desses festejos. Então, as festas religiosas ou não revelam aspectos relacionados às crenças, aos valores, à arte e tantos outros fatores que caracterizam a cultura popular. Então, tudo que esse povo conta já carrega desde o início da sua história e as modificações que ele foi sofrendo ao longo do tempo. Então, através dos seus festejos, das suas celebrações, ele vai expressar a sua cultura. Observe a tela reproduzida a seguir,
Note que o artista Militão dos Santos retratou em sua obra um dos festejos mais tradicionais de Pernambuco, seu estado de origem. Então vamos observar essa obra de arte. Olha só, uma obra bem colorida. Uma das características das obras deste artista é ter muitas cores, revelar a diversidade de seu povo. E vamos ver um pouquinho mais sobre ele, então. O artista pernambucano Militão dos Santos é um exemplo da valorização do sentido visual. Quando criança, ele perdeu a sua audição. Mudou-se para o Rio de Janeiro para estudar no Instituto Nacional de Educação de Surdos e lá teve aulas com professores que incentivaram a se aprofundar nos estudos sobre a composição das cores. Olha que interessante. Então, ele acabou desenvolvendo uma habilidade além para o visual, porque ele tinha perdido a audição. Então, ele acabou descobrindo esse talento e ficou como um artista que revela muito bem a nossa cultura, que valoriza muito bem, principalmente o Carnaval de Olinda, lá do estado dele, de Pernambuco. Olha só, então, esse é o Militão dos Santos. E onde que fica a região dele? Lá no nosso Nordeste brasileiro, que a gente sabe também que tem uma diversidade imensa de culturas, de crenças, que foi onde começou, por onde começou a nossa colonização. Então, revela uma miscigenação de culturas, de povos, de etnias muito grande. Então, para expressar isso na arte, é uma coisa maravilhosa, muito rica, muitas riquezas para demonstrar. Ok? Então, seguindo com a nossa aula, vou dar um tempo agora para vocês registrarem, pegarem o seu material, escreverem lá aula de arte, a data de hoje, festas populares. Vou dar um tempinho e a gente já volta. Certo?
Então vamos anotar. Sobre a cena representada nesta obra, que festividade o artista representou? A obra fez você lembrar de alguma música? Qual? Registre a resposta no seu caderno. Então, do que ele está falando ali quando ele construiu aquela obra de arte? Eu vou deixar um tempo para vocês copiarem e a gente já volta para observar a obra novamente. Então, anotaram? Vamos observar juntos? Então, a obra do Militão, ele está representando aqui uma festa. Que festa será essa? Onde tem os bonecos de Olinda, muitas pessoas no, na rua, muitas cores. Claro que ele está falando ali do carnaval. O carnaval de Olinda, também muito famoso internacionalmente. Então, a gente pode relembrar aí quais são as músicas que vêm à nossa mente quando a gente pensa em carnaval e que referência você tem desse momento. Vocês sabiam que carnaval é uma história, é uma festa muito mais antiga do que a gente possa imaginar. Existia uma festa muito parecida lá na época dos gregos, que se chamava Saturnália, que era em homenagem a Saturno. Nesse dia, os escravos eram libertados. Ninguém tinha compromisso, podia ficar dançando e festejando na rua para agradecer os deuses. Com o passar dos anos, essa festa foi se modificando e na época da Europa medieval, quando a igreja tinha uma imponência muito forte, era a festa na França que eles chamavam de Mardi Gras, que era o último dia, a terça-feira de carnaval, que podia comer carne, que logo ia começar a quaresma. Então, por isso, tinha esse grande festejo que as pessoas comiam pra caramba para ficar um bom tempo sem carne. Então, aí já a influência religiosa.
E quando os europeus vieram para o Brasil, trouxeram essa festa também, essa cultura também. E aqui já começou a se misturar com a cultura africana, com a cultura indígena. E em cada lugar do Brasil, ela é comemorada de uma maneira diferente, né? Nas capitais do Rio de Janeiro, de São Paulo, há desfile com carros alegóricos, que também já era uma festa que acontecia lá na época dos gregos, muito antigamente, que eles decoravam veículos da época, semelhantes à carroça, e faziam lá a adoração, entregavam nos rios a adoração aos seus deuses. Então, é uma festa que vem acompanhando a humanidade ao longo da história. E hoje, esse carnaval lá em Olinda é muito retratado, tem o símbolo dos bonecos, os bonecos gigantes que começaram a ser confeccionados com madeira, papel, tecidos, com coisas bem simples. E depois eles foram evoluindo. Hoje eles já têm várias técnicas e continua sendo um grande símbolo desta festa do nosso Brasil. Vou deixar para vocês agora, então, um vídeo que vai explicar um pouquinho melhor como que eles constroem esses bonecos e como essa festa é tão importante para essa região. O nosso destino de hoje fica no estado de Pernambuco. Vamos conhecer duas cidades ligadas como irmãs, banhadas pelo azul do Nordeste brasileiro. Sejam bem-vindos a Recife e Olinda, o meu pedaço do Brasil. Fortemente ligadas pela geografia e pela história, Recife e Olinda são desde o início irmãs, mas também antigas rivais na disputa pelo título de principal cidade do estado de Pernambuco. Poucos quilômetros separam estas vizinhas, aproximadas há mais de 400 anos pela chegada dos portugueses. Olinda nasceu primeiro em uma área montanhosa e foi a primeira capital do estado. Com a invasão holandesa, a região do porto se desenvolveu e deu origem a Recife. Uma vez por ano, as ruas de Olinda e Recife são tomadas por turistas, que vêm até Pernambuco brincar um dos carnavais mais famosos do Brasil. Durante o carnaval, as pequenas ruas e ladeiras de Olinda são tomadas por gente do mundo todo, que vem até aqui curtir as principais atrações dessa festa. O frevo e os bonecos gigantes, que são os personagens mais famosos do carnaval de Olinda. Confeccionados em madeira, papel e tecidos, estes bonecos são conduzidos pelas ruas da cidade por horas entre os foliões. E para carregá-los é preciso disposição. Com aproximadamente 4 metros de altura, estas figuras podem pesar mais de 20 quilos. Eles apareceram pela primeira vez em Olinda na década de 1930, mas a tradição, muito comum na Europa medieval, chegou a Pernambuco 10 anos antes, através de um padre belga. Um dos responsáveis por dar vida aos bonecos é o artista plástico Silvio Botelho. O boneco tem um processo bastante interessante. Tem a criação e todo um processo de confecção, onde passa pela escultura, revestimentos, adereços, roupa de costureiras e depois vai à rua. Um boneco normalmente leva 2 semanas para ser confeccionado, dependendo do clima e de material que eu possa encontrar no mercado. Meus próprios brinquedos, quem fazia era eu, né? É diferente de hoje, você ter que ir no supermercado, um grande shopping, escolher na prateleira
boneco de chumbo, que antigamente tínhamos, boneco de plástico, boneco eletrônico, já encontra pronto. Não, a gente, quando era minha infância, nós tínhamos, com certeza, nós tínhamos aquela vontade de fazer a criação das nossas experiências em troncos de madeira que eu encontrava na rua, fazer as esculturas. E peguei o barro, era muito mais fácil do que cortar em madeira. Fui para o barro, e fui para o gesso, e fui para a pedra calcária. A aposentadoria, eu acho que não. O artista não se aposenta nunca. A folia em Olinda surgiu no começo do século XX. Embora tenha nascido nos clubes carnavalescos, hoje a festa é comandada pelos blocos de rua. São aproximadamente 500 blocos, reunindo um público total estimado de 500.000 de pessoas. O Bacalhau do Batata é um dos blocos que toma as ruas de Olinda na quarta-feira de cinzas, encerrando o reinado de Momo. A farra nasceu na década de 50 e foi criada para atender aos foliões que trabalhavam durante o carnaval e, por esse motivo, não podiam participar da festa. O que era uma festa pequena, hoje é o principal bloco de encerramento do feriado na cidade. Durante a folia, Olinda também vira sede de outra tradição de Pernambuco, o maracatu de baque solto. Suas origens remontam aos engenhos de açúcar no período colonial e hoje colorem as ruas da cidade ao som do frevo. Então viram só que trabalhão que dá para fazer esses bonecos. E eles se preparam durante o ano todo para essa festa. E bem importante, além dos bonecos também, os bloquinhos, a dança, então tudo que compõe esse festejo cultural. Outra festa bem famosa nossa aqui no Brasil são os festejos que têm o boi como figura central. Surgiram do encontro de elementos de cultura indígenas, europeia e africana. Há festas alusivas ao boi em todo o país, como o Bumba Meu Boi, o Boi de Mamão e o Boi Bumbá. Então, só no Maranhão existem vários tipos de festas do boi. E em cada região, essa festa ganha um sotaque, que eles chamam. Mas, na verdade, é uma outra forma de se expressar. E aí mudam os instrumentos musicais, mudam alguns elementos. Por exemplo, no boi bumbá de Zabumba, eles usam bastante o tambor. Então, a braveza, a fúria do boi é representado pelo som, pelo timbre do tambor, se está mais forte, se está mais fraco. E também a sua roupa é toda com elementos da cultura africana. O que é já bem diferente do boi de mamão, que é aqui de Santa Catarina, do sul. Então, que já tem outros elementos que vão aparecer nessa manifestação. Então, é uma história, uma lenda que foi tendo interferência aí dos indígenas, dos africanos, também dos europeus, e ainda é representada em todo o nosso país. E ela traz também uma movimentação social. As pessoas que se envolvem com essas celebrações acabam tirando os benefícios de se dedicar à arte, de ter um passatempo, né, uma ocupação com a arte. Logo mais vocês vão ver um vídeo que vão explicar um pouquinho sobre isso. O boi de mamão, então, a festa do boi tradicional em Santa Catarina. E a tela a seguir vai reproduzir, é da Sônia Furtado, vai reproduzir o boi de mamão, uma variação da festa do boi que é realizada aqui em Santa Catarina. Olhem só. Aqui ele já vai ter uns elementos diferenciados do Bumba Meu Boi, que é lá do Maranhão. Aqui nós vamos ter outros personagens, como essa serpente aqui que não aparecia lá. Essa serpente vai ser a Bernúncia, tá? E a Maritoca é esse boneco grande aqui, como se fosse uma alemã, representando uma alemã grande, que faz parte ali da encenação e da brincadeira.
A Bernúncia é uma representação de serpente estilizada, uma representação composta com elementos ali coloridos, com tecidos, para representar bem a diversidade, a brincadeira, o lúdico desta manifestação popular. Então, bem ali apontado os personagens principais. E olha aqui, uma breve explicação da Bernúncia, né? Então, olha só. Sua mandíbula é ampla como das baleias, mas com dentes afiados. Bernúncias são muito difíceis de criar em cativeiro. Se por acaso se esquecer de alguma refeição, pode acabar se tornando uma. Então, tem toda uma crença de ter o medo dessa serpente. Crianças são o seu alimento preferido, tem o tamanho de uma bocada. Então, na dança, no, na festa, a serpente fica o tempo todo abrindo e fechando e por muitas vezes faz o movimento de engolir a criança, mas tudo isso numa diversão, numa brincadeira. As crianças correm, riem, gritam e isso tudo faz parte do festejo. Esses e tantos outros personagens foram introduzidos pelas diferentes heranças culturais que influenciaram a região sul, principalmente as deixadas pelos imigrantes açorianos. Então, os açorianos, os imigrantes portugueses, né? Que receberam o apoio da coroa para se estabelecerem e ocuparem as áreas consideradas estratégicas pela coroa, visto que era necessário ocupar o território para evitar invasões francesas. Então, aqui, o vídeo que eu falei para vocês, vocês vão ver uma junção de pessoas, de idosos ali no caso, que resolveram criar uma representação, uma festa do Bumba Meu Boi, para levar até as pessoas que estavam nos hospitais. Vejam só que bacana essa ação. Festejo junino também pode ser época de solidariedade. E é isso que faz o Bumba Meu Boi do Sesc, que leva toda a alegria do São João as pessoas que estão internadas nos hospitais da cidade. Os preparativos são para mais uma apresentação. Apesar do boi ser formado por idosos, as índias representam a nova geração. E eu entrei aqui no boi com 5 anos. E é muito legal. Dona Vitalina está entre os 90 integrantes do boi e fica triste só em pensar de ter que deixá-lo. A minha preocupação é quando eu tiver mais idosa que eu não puder sair do boi. Para mim, vai ser a maior tristeza da minha vida. De sotaque de orquestra, o boi toma as ruas do centro histórico, embalado pelas toadas executadas pelos instrumentos. A orquestra é o coração do boi, né? É o que faz pulsar, é o que traz a alegria, que traz a musicalidade para fazer com que elas dancem, que elas executem as coreografias, os bailados, né? São 23 anos de criação. O Bumba Meu Boi, Brilho do Sesc, nasceu do projeto de atividade social junto ao público da terceira idade e busca trabalhar o idoso em toda a sua integralidade. Nós estamos trabalhando, através da cultura popular, o idoso na sua integralidade, sem trabalhar a autoestima, a concentração, a memória, a integração sociocultural, né? E eles se sentem vivos, ativos, participativos. Durante o percurso ao hospital universitário, as fotos são inevitáveis, assim como a satisfação de quem assiste. Achei lindo, é magnífico isso aí, muito bonito. Imagina, isso é uma dedicação em prol de quem está aqui. Não tem tristeza, porque aqui é o símbolo da saúde, mostrando ao povo que tudo pode. E no hospital, Dona Maria, recém-operada do coração, acompanha o cortejo. Ai, muito bom, que é alegria. A quebra da rotina também agrada aos médicos e a alegria adquire ares de remédio. Pacientes internados, eles podem sentir a alegria do momento que está sendo evidenciada por todos aqui. Então viram que bacana? Faz tanto bem para quem se dedica a construir as fantasias, a brincar, a ir lá, para quem assiste. Então,
mais uma vez, a representação do valor que tem as nossas interações sociais, a valorização da cultura e as nossas manifestações populares. Outra festa muito conhecida e muito famosa no nosso país são as festas juninas. Presentes em praticamente todo o país, as festas juninas representam a celebração dos santos juninos, Santo Antônio, São João e São Pedro. E essa festa também tem uma origem muito mais antiga do que o que a gente pensa. A gente sempre fala que é uma festa que surgiu para celebrar as colheitas, mas ela já existia lá na França no século XII. Também com essa intenção de celebrar as colheitas, as plantações, mas com uma outra característica. Lá não havia essa caracterização de caipira, então com os elementos culturais deles. E essa festa veio para cá com os padres jesuítas, quando vieram no período colonial do Brasil. Então, e aí houve a miscigenação das culturas também. Então, os padres trouxeram essa festa, mas a prática de pular fogueira era dos indígenas e as comidas, quem trouxe foram os africanos, que também colocaram ali um pouquinho do seu costume, da sua maneira de cozinhar lá da África. Então, mais uma festa que registra as nossas origens de povo, de Brasil, né? Veja a obra reproduzida a seguir, como a artista Anita Malfatti, 1889-1964, abordou o tema Festa Junina. Olha só. Então, aqui também a gente pode identificar alguns elementos, alguns objetos, instrumentos musicais, roupas, tudo isso que também se modifica, tem variações dentro do nosso território brasileiro. Uma festa junina no sul do país é bem diferente da festa junina lá no norte, no nordeste, que vão apresentar outras comidas típicas, outras vestimentas. Então, dentro do nosso país, há uma grande variação, mas é uma festa muito lembrada, uma festa muito presente na nossa cultura. E claro que também traz essa raiz religiosa também com relação aos dias dos santos. Tem também algumas práticas de crenças, de colocar o santo de castigo, o santo de casamenteiro. Então, tudo isso é o que enriquece a nossa cultura. Então, agora vamos para mais um exercício. Observe mais uma vez a reprodução da Anita Malfatti e identifique os elementos das festas juninas, retratados por ela nessa obra. Então, eu vou deixar um tempo para vocês copiarem. Registrem aí no seu caderno. Thank you.
Então, conseguiram copiar? Vou deixar, então, na tela a obra para vocês observarem e identificar bem os elementos. Então, identificaram? Tem elementos que são bem característicos quando a gente já vê de longe, já pode pensar na festa junina. Então, vamos lá? Qual seria o primeiro elemento que você viu aí? Pode ser diferente do meu, mas também tem que estar de acordo com a caracterização da festa, né? Então, olha só. Fogueira é um dos elementos da festa junina. O balão. Também acontece bastante e os balões servem de decoração nas festas. A dança, muito típica, tem sempre a quadrilha, o casamento, caipira. Em cada região tem uma manifestação diferente. E a barraca de comida típica. O que mais que você viu? Eu também vi ali bandeirinhas. Você pode identificar outros elementos e escrever aí. Então, vou te dar um tempinho para registrar esse que nós identificamos juntos e você pode escrever os outros demais. Thank you.
certo? Então, anotaram lá. Então, prosseguindo. Os festejos juninos, então, como eu disse, está em todo o território brasileiro, mas é na região Nordeste que ocorrem as maiores e mais tradicionais festas juninas, com danças, comidas típicas e fogos de artifício. Então, lá é um evento mais expressivo, tem, como eu disse, alguns elementos diferenciados de outras regiões do país, mas todas são bem bonitas e bem gostosas de participar. A gente já está sentindo falta também, nesse ano de pandemia, de não ter mais uma festa junina. É sempre muito legal. E as quadrilhas, que são muito comuns nas festas juninas nordestinas. Então, não só nas nordestinas, aqui no sul também a gente vê bastante essa representação na festa, a dança com os dizeres, e aí os dançarinos vão também dançando conforme a música, fazendo os passos ali, identificando o que está acontecendo. E é bem típico de uma região rural, vai contando a história da origem da nossa festa junina. Então, a quadrilha foi introduzida no Brasil pelos portugueses, a partir da dança de nobres da França e da Inglaterra. Com o tempo, a coreografia da corte foi para as ruas, então, assim como o carnaval. Então, o carnaval também, lá na Europa medieval, era o baile de máscaras, era para uma elite, para os nobres. E aqui, quando chegou no Brasil, ele já começou a ganhar as ruas. E hoje, e foi crescendo cada vez mais, hoje toma quase que cidades inteiras, principalmente centros históricos, por muitas pessoas que se reúnem para esse festejo. Ao popularizar-se, a dança recebeu características regionais e transformou-se na quadrilha caipira, também conhecida como matuta. Então, quanto mais regional, mais caipira ela vai ser. Então, vai ter muitas vezes ali a roupa e outros objetos que vão identificar que seria bem de caipira, uma forma de dizer da pessoa do interior, do ambiente rural. Além das quadrilhas, outras danças como o forró, o xot e o baião animam as festas juninas nordestinas. Então, lá já foram acrescentados outros ritmos. E aqui também, no sul, a gente vê também em algumas festas o sertanejo universitário. Então, como eu disse, a arte vem se modificando ao longo do tempo, com a sociedade, com a tecnologia e com o que está acontecendo no momento. Então, a arte vai sempre representar o avanço, a organização, a maneira em que a sociedade se encontra. Tá certo? Então, a nossa aula vai acabando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado e a gente se vê na próxima. Tchau, tchau!